É da hora essa receita, dá pra fazer com vários tipos de licores, com ou sem álcool, vai a critério aí da gente, viu? Beijos, eu mando beijo pro meu povo lindo, Viviane, Robério, Michel, Kaique, Yuri, ai meu Deus do céu, Érica, Mari Tenório, minha linda, um beijo pra você, da Dona Mari Story, né, que me veste todo dia, eu lindinha assim pra vocês, é da Dona Mari Story, hein? Vamos lá, sigam ela! E vamos agora falar de uma delícia que eu amo. Olha só, nesse mês frio e chuvoso, nada melhor do que um café coringa bem quentinho para aquecer as nossas manhãs, né não? Esquentar nossas tardes e deixar nossas noites muito mais aconchegantes. Café coringa marca os seus bons e melhores momentos. Com seu sabor forte e marcante, aumenta as sensações e faz lembrar de um abraço. É, aquele abraço caloroso, apertado e especial de quem a gente ama. Experimente os nossos vários tipos de cafés, viu? Olha só, estão aqui, ó, café coringa, forte, apaixonante, como o povo nordestino. E pra gente acordar de manhã, né? A gente chega cedo aqui pra trabalhar, ó. A gente faz de quê? De coringa, olha que delícia. Ah, eu adoro. Gente, tem vários tipos, hein? Café coringa. Experimente. Imagine um café bem feito, gostoso e com um aroma irresistível. Imagine um café capaz de reunir gerações e gerações de apaixonados pelo seu gosto forte. Imagine um café bom para aquela pausa no trabalho, um café bom para colocar a conversa em dia e bom para se apaixonar. Pois o Café Coringa é assim, forte e apaixonante como o povo nordestino. Café Coringa. Escolha entre nossos vários tipos de café. Escolha Café Coringa. Gente, deixa eu mandar um beijo especial para a Érica Silva, Cândido. Obrigada pelo elogio e obrigada pela companhia de vocês que estão na nossa live, gente. Entra, interaja, manda beijo, perguntinhas e dúvidas. Joia, a gente tá aqui para interagir com vocês mesmo. Olha só, e atenção, o SENAC vai promover a Semana da Empregabilidade na cidade de Palmeira dos Índios. São dicas e palestras para empreendedores inovarem no mercado de trabalho, viu? O coordenador de programas especiais do SENAC veio trazer detalhes pra gente, né? Bom dia, Alan, de novo. É o Alan Souza. Alan, falar dessa inovação, né? Que bom, né? Que o SENAC sempre tá trazendo essas novidades para quem é empregado, para quem é empregador. É uma ótima opção em Palmeiras dos Índios, né, gente? E vem para Maceió também? Isso, a em ideia... breve? Ou fica só por lá? Isso, bom dia novamente. A ideia é a gente sempre estar expandindo com essas demandas no estado. O SENAC vem fazendo isso ao longo dos anos. São nossas ações extensivas com esse foco, né, de apresentar à sociedade mesmo técnicas para que ela seja inserida no mercado de trabalho da melhor forma possível e para quem já está no mercado de trabalho se aperfeiçoe de forma mais prática. Alan, te pergunto já, tem dica aí, né, para obter sucesso com mais facilidade nas vendas? Porque a gente sabe que o país está em crise, a gente vive aí um momento que não é tão bacana, tão interessante. É onde a gente tem que inovar mesmo? Isso, na verdade, existem algumas técnicas que a gente pode apresentar sem custos, né, para os negócios. Posso citar algumas aqui, por exemplo, a gente pode utilizar estratégias promocionais ao longo do ano, especialmente em datas, né, comemorativas, atraindo o cliente para essa venda. A gente pode ter um foco em ideias inovadoras, né, trazer para o negócio produtos que atraiam o cliente de forma com soluções acessíveis, né, para a sociedade. A gente pode pensar em estratégia de fidelização ao cliente. Que é importante, né? Importantíssimo, ele vai ficar ali presente sempre. Apresentar algumas vantagens para quem compra mais na empresa. Isso é importante. Vai de um simples cartão de benefícios a descontos especiais e parcelamentos especiais. Né? E a gente ouvir o cliente também. O feedback do cliente é muito importante, nesse processo. Retorno. É verdade. Que vai de uma simples caixa de sugestão a um canal aberto em uma rede social, mas é muito importante a gente ouvir, porque a razão de existir da empresa é o cliente.
Então, se a gente ouve delas críticas, as sugestões, isso facilita o processo na venda. Você falou de rede social, e a rede social tem sido uma aliada, né, hoje em dia, das vendas. A gente vê que tem muita gente crescendo através da rede social. É verdade. E hoje, assim, a rede social é muito utilizada para o marketing e a comunicação, de forma, assim, bem satisfatória, porque não existe custo, né? Só existe estratégias de divulgação. Tem que saber usar também. Saber usar de forma consciente e utilizar como estratégia para as vendas. Alan, me fala aí sobre alguns temas que vão ser debatidos, para o pessoal já ir, né, se instigando para participar. Nessa semana da empregabilidade em Palmeira dos Índios, iremos desenvolver temas atuais, são temas bem relevantes. Inovação, criatividade, vendas e excelência no atendimento, que no conjunto atrai cliente, né? A soma desses quatro temas atrai muito cliente para o negócio. Olha só, gente, acontece em Palmeiras dos Índios, né? Cidade escolhida. Isso, é a cidade, né, escolhida. Como é o cenário lá do comércio, o cenário da empregabilidade na cidade? Isso, a cidade é relativamente mediana em seu comércio e os temas vão ajudar muito ao desenvolvimento, né, da região para os negócios. E olha só, gente, é em Palmeiras dos Índios que acontece, mas são temas, né, que se você é de Maceió, quer dar um pulo lá, também pode. Isso. Né, isso, Alan? Só é fazer a inscrição e eu queria saber quando é que começa, como é que faz para se inscrever. Isso, estamos começando essas ações em Palmeiras dos Índios, mas ao longo do ano iremos executar também União dos Palmares e Penedo, que nós temos postos avançados do SENAC e nas escolas da capital também. Então, as inscrições estão abertas em Palmeira dos Índios, a custo, a preço bem acessível, né? São R$ 5,00 mais um quilo de alimento não perecível, que será doado às instituições de caridade da região. E as inscrições, tem vagas? Tem vagas, só que são limitadas, né? Tem que correr para garantir a sua, até pela capacidade de atendimento do posto. E maiores informações no nosso telefone 3421-2563, que aí o pessoal vai dar mais detalhes de como se matricular, qual é a documentação necessária. Repete o contato. 3421-2563. Olha aí, gente, então, né, se liga, porque empregabilidade, né, minha gente, no tempo de hoje a gente tem que correr atrás mesmo, né? E você aí de casa, tá desempregado, né, Alan? Vamos ver agora algumas dicas pra quem tá desempregado, né? Já volto a conversar com você, viu? Tá. Por quê? A gente sabe o quanto é preocupante, né, nesse tempo de crise, nessa fase, mas nós temos boas notícias para você, viu? Porque segundo a Prefeitura de Maceió, o número de trabalhadores inseridos no mercado de trabalho aumentou 20% na capital e temos oportunidades para você. Olha só, solta aí a primeira. Vaga de trabalho para confeiteira, para produção de bolos e doces, com experiência, currículos, certo? Você vai mandar para talentos@lebrulli.com.br, talentos@lebrulli.com.br. É uma oportunidade. Temos outra, vamos lá? Vaga de trabalho também para coordenação de RH, para clínica médica. Currículos, olha lá, tem que mandar aí por e-mail, consultoriagpe.com.br. Joia? Aí duas oportunidades para quem tá em busca, né? Quem tiver aí essas qualidades, tá? Já é uma dica que a gente passa para você aí de casa. Joia, né, Alan? Que bom, né? Que o mercado aí tá se abrindo pouco a pouco, parece que as coisas vão melhorando, isso, né, Alan? Isso. E a qualificação profissional é muito importante nesse contexto. Se qualificar também é uma dica. É um diferencial. É um diferencial. Gente, tudo de bom. Vai para um rápido intervalo, bem rapidinho. E já já eu quero saber de você, qual o seu tipo sanguíneo, hein? Sabia que é importantíssimo sabermos isso? Claro que é importante em relação à nossa saúde, em relação a algum acidente que pode vir a acontecer. A gente tem que estar sabendo qual é o tipo sanguíneo da gente. Daqui a pouco, bate-papo sobre...